Este é o magazine que lhe traz todas as notícias e novidades do maior e melhor clube de Angola. Seja bem-vindo a mais uma edição do Magazine 1º de Agosto na TV. O 1º de Agosto venceu no passado fim de semana o seu arquirrival em pleno estádio 11 de novembro, o Petro Atlético Luanda, por 1-0, confronto da 9ª jornada do Campeonato Nacional. Numa partida em que a equipa militar apareceu em grande, no final da partida os militares saíram vitoriosos com o autogolo, num cabeceamento do dianteiro Mabululu, em que é desviado pelo defesa petrolífero, não dando qualquer hipótese ao keeper tricolor. Estava confirmado os 3 pontos que contabilizam o 6º na tabela classificativa. Abertas as hostilidades! É do PRI! A alegria dos adeptos militares foi por pouco tempo. Na quarta-feira, em jogo de atraso da 7ª jornada, o 1º de Agosto perdeu em plena Catedral, no estádio 11 de Novembro, frente aos Bravos do Maquis, por 3-2. Amanhã, às 17 horas, o 1º de Agosto volta a jogar na Catedral 11 de Novembro, frente à equipa da Tanzânia, para os play-offs da Taça das Confederações Africanas de Futebol. Filipe Sanza, técnico adjunto dos militares, fala do desafio de amanhã. Bem, de princípio, conhecemos, já estamos a ver alguns jogos deles. É uma boa equipa, se está nessa competição, porque é uma boa equipa. Nós também estamos a lhe respeitar, mas sabemos que nesse momento nós temos a única possibilidade de ganhar essa equipa para entrar na fase do grupo. Já falhamos na Liga dos Campeões, depois que não resta só esse jogo, a equipa está preparada para fazer um bom jogo aqui. O bom jogo aqui para nós é ganhar e não sofrer gol. É isso que nós estamos a mentalizar o nosso jogador, fazer tudo, ganhar de mais de 2 golos e não sofrer gol aqui. O objetivo do 1º de Agosto é jogar por jogo, ganhar jogar por jogo e no fim fazer as contas. Não foi a regra também a Taça Mandela, uma competição também bem precisada. Eu penso que todo mundo gostaria de estar também no nosso lugar. E nós estamos lá e vamos lutar, entrar na fase do grupo, depois da fase do grupo que vamos começar a fazer as contas e fazer noutra fase. Dani Massunguna, capitão da equipa, Rubinegras, afastado por lesão, em nome dos companheiros, antevê um bom jogo. Bem, pelas informações, é uma boa equipa, iremos ter também imensas dificuldades, mas é sempre com aquela humildade que nós temos, respeitar sempre o adversário, dar o nosso máximo para que nós possamos vencer o jogo. Bem, estou na fase de recuperação, não é?
Espero que a recuperação seja mais, mais rápida. Está a ser um pouquinho difícil, mas com a equipa médica na qual nós temos, são competentes, têm feito o seu trabalho para que eu possa recuperar mais rapidamente possível. A voz do Adepo. Até morrer, vale a pena eu morrer do que da gosto de morrer. Eu uso camisola para poder identificar que eu amo merda da gosto. Alguns reforços estão bons. A voz do Adepo. No mundo do desporto, em particular o futebol, há um grupo. Caso ele não existisse, a coisa não teria o mesmo efeito. Estamos a falar dos adeptos. Foi a partir da internet, exatamente pelo Facebook, que a nossa equipa de reportagem descobriu a Catarina Paulo, adepta ferrenha do clube 1º de agosto. Em contacto com a mesma, procuramos saber quando e como começou a sua paixão pelo clube militar, em particular o futebol. Essa paixão pelo futebol e pelo 1º de agosto. Eu pratiquei futebol na minha adolescência, mas não cheguei a ser profissional. Mas desde que eu me conheço por gente, eu fui ao estádio com meu pai, apenas com 9 anos de idade. Desde aí, tive a certeza que eu tinha que ser do 1º de agosto. E eu incentivo muito as mulheres, porque é a qualidade que eu faço sempre direito, para motivar mulheres que gostam de futebol, não só no desporto em geral, para não ter... Porque há muito preconceito quando uma mulher vai para o estádio, é ligada a um jogador, ou família ou namorada, mas não é isso. Há muitas mulheres, por exemplo, nas claques, que amam futebol e amam o 1º de agosto. Ei, Pimbo, só quero o Pimbo do 1º de agosto aqui no meu chat, no meu direito. Vamos falar. Quem treme é folha, então vamos lá apoiar a nossa equipa, vamos. Levantem, façam oração. Quem comprou bilhete chega cedo no campo. Quem não tem bilhete ainda está à venda no CODEM. Tem lá, vão adquirir vossos bilhetes. A verdadeira intenção do meu direito foi que eu estava a receber muitos CMS de alguns adeptos do Petro. E eu também tenho amigos que jogam no Petro. Mas desde o princípio, eu acreditei que nós íamos ganhar o Petro. Desde o princípio. Porque para mim, eu, Kátia, não vale muito o nome do jogador, não. Para mim vale o coletivo, a união. Então, foi a ideia que eu tive de fazer o meu direito. Para ser sincero, o de agosto representa muita coisa na minha vida. Eu, quando estou triste, tenho problemas pessoais, tanto como familiar ou com amigas ou amigos, a única coisa que me acalma é o 1º de agosto. De agosto pode perder, pode empatar. Mas eu confio muito na equipa que eu tenho, então de agosto representa... Eu posso dizer que de agosto é minha segunda mãe. Digamos que esse jogo me traz muita tristeza, porque fomos eliminados justamente, porque aquele ano era o ano do 1º de agosto, era o nosso ano, porque nós investimos, nós trabalhamos muito, então foi muito doloroso do jeito que o árbitro se procedeu contra o 1º de agosto, porque foi visível a olho do mundo que o Dagosto foi prejudicado pela equipa de arbitragem, não pelo Esperança de Túnel, porque senão nós estaríamos até na final. Passaram-se anos e nós estamos a ver que o nosso clube, cada dia que passa, as infraestruturas têm melhorado bastante na questão do internato, apoiando muito, muito os jogadores, né? Não só financeiramente, como psicologicamente. O 1º de agosto tem tirado muitos adolescentes do mundo da criminalidade e isso é de louvar. Quando eu vou começar uma relação, eu deixo já tudo bem explícito. Aos finais de semana, todos passam para o 1º de agosto. Sim, eu deixo... Sim, porque assim,
A pessoa que entra na minha vida tem que saber que o Dagosto tem um papel fundamental na minha vida. Então eu procuro deixar claro ao meu parceiro em questão, explicar. Muitos deles aceitam na normalidade. Eu não, também sou Dagosto, não tem como. Olha, acredito que o momento mais feliz enquanto adepta foi em 2016. Quando nós fomos campeões aqui, quando jogamos com Asa, e na altura o Petra vai jogar nos Coqueiros com o Benfica de Luanda. Aquele foi um ano, depois de 10 anos sem ganhar um girabola, aquele foi um ano mesmo, digamos, que ficou na história para mim. Deu o caminho para outro. Sim, deu o caminho para outro fim, foi só seguir. Para você que apoia outro clube, não existe outro clube. Só existe o primeiro Dagosto. Dagosto é tudo. O Dagosto sempre já nos habituou com as vitórias. Não, tudo que o Dagosto apresenta, tudo. E para mim é um privilégio enorme fazer parte da festa do meu clube de eleição e de coração. A voz do adepto. Dagosto. A recém-formada equipa do 1º de agosto da Academia vem crescendo a passos largos e se destacando no rol do basquetebol nacional. Com menos de 5 meses de existência, o conjunto sob orientação de José Carlos Guimarães tem mostrado que veio com determinação e ousadia para competir de igual para igual com as veteranas equipas do basquetebol de escalão sénior masculino. José Carlos Guimarães, que tem o apoio de Carlos Henrique, manifestou orgulho pela evolução da equipa. A avaliação é positiva, né? Repare que jogo para jogo nós temos vindo a melhorar. As percentagens, quer a nível do lançamento externo, quer a nível do lançamento interno, conseguimos diminuir a perca de bola e o excesso de drible que os jovens têm. Mas é importante dizer que existem coisas que o tempo é o nosso melhor advogado. Muitas das vezes nós tomamos decisões administrativas, assim como as opções desportivas, e só com o tempo é que nós vamos ver, e com os jogos, se elas estão no caminho certo ou não. E aquilo que nós podemos ver é que, de acordo à política de desenvolvimento do clube, e aquilo que nos é pedido como equipa da academia, é importante dizer que nesta equipa temos só 7 miúdos que pela primeira vez participam num campeonato nacional. Eu olho para a equipa e para as equipas adversárias, tirando 2 ou 3, qualquer um deles tem 10 anos de basquetebol. E então há coisas que nós não devemos queimar etapas. Formar bons jogadores, formar uma boa equipa, diminuir o fosso entre as demais equipas e a nossa, e é isso que temos vindo a fazer. Já diminuímos contra o Petra, já conseguimos em determinados períodos ser de igual para igual e superior, agora falta-nos a consistência para que nós possamos ter a cabeça fria. Nós tivemos possibilidades de matar o jogo, não tivemos essa capacidade por sermos ainda muito jovens, mas estamos no caminho certo. O técnico, assim como todo o coletivo, almeja continuar a crescer e fortalecer o plantel que vai engrossar a lista das equipas participantes do Campeonato Nacional. Vamos participar no Campeonato Nacional e esses jogos são jogos importantes. A Federação está a fazer um esforço. O clube, o nosso clube, é o clube que tem cumprido, e os meus parabéns ao Presidente, à Direção, porque todas as semanas nós somos testados. E alguns estamos confinados. E, portanto, também aí temos sido um bom exemplo. Eu penso que esta equipa ainda vai dar muitas alegrias. E uma delas é, a médio prazo, mais 1 ou 2 jogadores poderem ascender a equipa principal. Portanto, até o momento, ao fim de 2 meses, quase meio de trabalho, o nosso processo, as nossas ideias para depois encontrarmos um modelo de jogo apropriado, as características individuais que depois dão-nos o coletivo, permite-nos dizer que nós estamos no caminho certo. E eu continuo a dizer que eu acredito que esta equipa pode lutar para o 3º lugar. A equipa que ganhou Endurance em pouco tempo, vários são os jovens que se destacam. São verdadeiros talentos. Talentos esses que já se alistam e figuram entre as convocatórias para a seleção nacional. E aproveito para desejar muita sorte à nossa seleção, ao selecionador nacional, aos atletas, que não haja lesões e que os nossos 2 atletas que aqui estão, pelo menos um possa ficar. Agora depende deles, né? Vamos torcer. Assim segue o Clube Desportivo 1º de Agosto, formando e contribuindo para o engrandecimento do desporto nacional. Olá, conecte-se ao 1º de Agosto nas redes sociais. Siga a nossa página do Facebook, Clube Desportivo 1º de Agosto, e faça um gosto. Desfrute de fotos, vídeos, notícias do maior e melhor clube de Angola. Ligue-se também à nossa página no Instagram.
e YouTube. Não espere mais, aceda já, porque dá gosto ser do Dagosto. Dá gosto da vitória. Dá gosto.